Hoje a gente vai continuar nosso Hardcore Power Word episódio 35. E nele a gente vai fazer uma base para poder minerar balas de foguete. Exatamente, é isso que você está ouvindo. A gente vai fazer umas brincadeiras antes mesmo de terminar o jogo, que são o quê? Tentar ganhar a Bela Noir de formas inusitadas. Por exemplo, a minha ideia é colocar um monte de Anubis num monte de lança-foguete e ganhar dela sim, tá? Da Bela Noir normal, a gente consegue até que tranquilo, só que vai muito foguete para isso. Tá ligado? A gente quer fazer isso com a Bela Noir Libero, beleza? Tá? Além de fazer a base. E antes de mais nada, eu quero reagir com vocês a um vídeo, tá? Mas a gente já vai entrar nesse detalhe, que é pra mostrar, porque muita gente vem falando, ah, CK, não usa paus perfeitos. Ah, fazer perfeitos é legal, mas você deveria... Mano, assim, eu quero ganhar. É o objetivo do Power Word. Se eu morrer, teoricamente, a série acaba. Por quê? Porque eu vou perder todo o meu time, vai ter que fazer tudo do zero, e aí vai demorar muito mais, a gente não vai conseguir ganhar do Victor. Vai ser um rolê assim, tá? A gente tem uma regra que eu só sacrifico todo mundo e tal, mas morrer seria basicamente fim da série, tá ligado? A ideia da série é não morrer. Porém, a gente tá se desafiando cada vez mais, porém a gente tá se preparando bem pros desafios. Muita gente comentou no último vídeo que morreu várias vezes pro Jet Dragon e tudo mais. Porém, aqui a gente vai enfrentar dois lendários de uma vez, que é bem mais difícil do que o Jet Dragon. E se você não estiver preparado, o seu bicho vai morrer, você vai morrer e tudo mais, tá? E assim, a ideia é se preparar bem pra justamente não passar aperto. A gente já passou apertos nessa série antes, mas eu quero mostrar pra vocês o grande desafio que vem pela frente. E pra isso que eu tô me preparando, que é pro grande desafio. E ainda assim, é difícil. Vou reagir com vocês aqui nesse começo de vídeo, antes só pra explicar e contextualizar essa brincadeira, tá? Mas antes de mais nada, caso você ainda não tenha o seu servidor de Power Word, contrate ele na Noir Rush. A Noir Rush é uma empresa especializada nisso. E você tem 10% de desconto com o nosso cupom CKX10. Demorou? Então, sem mais delongas, vamos lá. Ó, esse é o vídeo do Kalf, um youtuber gringo, e eu quero que vocês vejam algumas coisas, tá? Ele vai lutar contra a Bela Noir Suprema, que é a Bela Noir mais difícil que tem, que tem 900 mil de HP. E eu quero que vocês vejam um detalhe, pra vocês sentirem um pouco da dificuldade, ó. Ele tá com tudo no máximo, tá? Tira T50, 4 estrelas, full almas, todos os bichos dele estão assim, tá? Ele tem vários Goblins, tá? Tanto de fogo como normal. Ele tem uma frota de Jet Dragons, se você pode ver ali, tem, né? E ele tem as bazucas lendárias e tudo mais. E ele ainda assim fica ali basicamente uns 20 minutos pra brigar com ela. Aqui rola um corte ou outro aqui no meio da treta. E ele precisa de dois times. Eu vou mostrar pra vocês, dois não, né? Ele vai no meio da luta. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Eu não vou deixar o vídeo todo, tá? Mas todos os paus dele são perfeitos. Todos os Jet Dragons dele são 4 estrelas e com almas upadas, tá? Ele mostra isso aqui em algum momento. Mas aqui, ó, vou mostrar pra vocês, ó. Quando ele vem aqui na base, olha o que ele tem. Ele tem sempre um Jet Dragon 4 estrelas e ainda assim é difícil, tá? Ele não tá jogando hardcore, ele tá com 1000 de vida. Ele resetou a vida dele pra focar em dano, né? E tem vários momentos que ela bate nele e ele não toma danos de hit kill. Teoricamente, se fosse no hardcore isso aqui, ele já teria morrido, tá ligado? Ela passa várias vezes e dá dano nele, deixa ele com pouca vida, os paus dele com pouca vida, mas ele em si, ele não passa tanto sufoco assim. Mas no hardcore, isso daqui seria, tipo, 1000 vezes mais difícil, porque você não pode tomar um hit. Você tem que ficar ligeiro, se esquivar, sair, e os ataques dela mudam, padrão de ataque dela muda e tudo mais. E como eu falei, todos os bichos dele têm os ataques, os melhores ataques, os melhores passivas e bufado até o máximo, tá ligado? E quando eu falo que, tipo assim, ele tem muito, tipo assim, ele não tem pouco, ele não tem 10 Jet Dragons, ele não tem 20, ele tem uns 60, tá? E na batalha aqui, ele troca pelo menos uns 20 ou 30 deles, porque alguns deles morrem. Então, pra vocês terem uma ideia, se o Jet Dragon dele perfeito tá morrendo e ele não arrancou nem metade da vida do bicho, pra vocês verem o tamanho do desafio que é ganhar disso aqui, tá? E esse daqui vai ser o nosso desafio final. E se eu não me preparar com a perfeição, eu não vou chegar nem perto, tá ligado? Então, pra galera que tá reclamando, falando, não, não faça perfeito, faça no aleatório, eu até acho legal fazer no aleatório, eu acho legal você se arriscar e se desafiar, mas tem desafios que ou você se prepara bem, ou não vai rolar, e ela é um deles, tá ligado? Ele, ó, você viu, ele sai da base pra não tomar o dano e tudo mais, enquanto isso, ele vai trocando várias e várias vezes todos os Jet Dragon deles, né? Ele troca mais uma vez, coloca mais 20 ali, e aí
Mano, assim, e nisso, arrancando, pra arrancar 900 de dano dele. Depois, ele troca e começa a jogar com Blasamutes, porque ela troca pro elemento de gelo. E aí, no elemento de gelo, ele tem o Pirim, perfeito também, com 50. Todos eles, mano, imagina o tanto de alma que esse cara não gastou pra fazer todo mundo perfeito, ó. Já é Dragons todos perfeitos, todos os Blasamutes dele são perfeitos também, tá? Todos eles estão com 1.800 de ataque. Sempre, ó, com trabalhos manuais. Ele não deu hambúrguer de Mozart pra todos, tá? Isso daí é um fato, porém, ele já tá aqui, ó, com todas as almas, todos eles, tá? E ainda assim, eles morrem, tá ligado? Na luta. É uma luta impossível de você sair ileso. É uma luta que, se você for fazer isso daqui despreparado, com uma base só, com um grupinho não perfeito, mano, você não vai chegar nem na metade, tá ligado? E vocês sabem que aqui a gente leva as paradas a sério, eu pelo menos. Então, se ela matar a minha base inteira e eu for junto, vai todo o meu time de base, tá ligado? Assim, eu acho que é um desafio muito grande pra terminar a série. Eu acho que é, tipo assim, depois dela vai ter mais coisas no jogo, claramente, pra gente fazer. Vão lançar novas coisas, mas esse daqui é o grande desafio a ser feito, tá ligado? E isso daí tudo pra ganhar uma coroa que não vai servir de muita coisa. Mas, assim, acho que é um detalhe. O fato de eu estar bridando e buscando a perfeição dos paus agora é pra economizar tempo futuramente. Ah, como assim? Porque, assim, o IV dele é 37 daquele ali. Do outro é 52, o pior IV. Eu precisaria de 5 frutas da Bella Noir, né, que ela dropa, pra poder deixar ele 100%. Por quê? Porque cada fruta aumenta 10 de IV, seja de ataque, defesa ou vida. Então, assim, ou eu vou deixar ele 100% agora, ou depois de ganhar da Bella Noir Libero, tá ligado? Aí eu teria que ficar farmando Bella Noir Libero, sei lá, 100 vezes pra ter 100 frutas pra deixar todo mundo com status de IV perfeito, vamos dizer assim, ou uma parte, não 100 vezes, tá? Aumentei um pouco o número, mas pra vocês verem que é difícil, é um bagulho trabalhoso. Então, é mais fácil você pegar e fazer um perfeito antes, né? Um perfeito legal, já vim com um IV legal, do que você pegar e ficar depois tendo que melhorar isso com frutas, né? Por isso que eu falei, eu quero focar em outras coisas não tão sérias antes mesmo da gente ir pra esse super grande mega desafio. Porque a gente tem muita coisa pra gente fazer. Olha só, um Blasamute perfeitinho aí pra gente. Porque a gente tem muito chão pela frente. A gente tem a torre do Victor pra ganhar. A gente tem os irmãos ali, Paládios e Necromos pra fazer. A gente tem bastante coisa aí pra gente explorar mesmo no mapa, tá? A gente pode pegar e combater, fazer todas as lutas contra todos os treinadores. Não sei se vocês sabem, mas tem um treinador por região, né, um tipo de treinador. A gente já lutou contra o treinador do deserto, que tem o Kitsan, dá pra fazer com outros, tá, inclusive, então dá pra gente focar a fazer esse tipo de coisa, tem bastante coisa pra gente fazer. Então, o jogo tá acabando o conteúdo que a gente tem aqui disponível por enquanto? Tá, mas eu acho que a gente chega bem perto da atualização, né, que vai acontecer daqui 2 meses. Eu não acho que a gente vai levar 2 meses pra fazer tudo isso que eu tô falando, mas eu quero fazer esses 2 episódios, na verdade, esse episódio vai ser uma mudança de base. Eu vou me desmontar essa base aqui e vou fazer com que ela vire uma base de minério pra poder farmar enxofre, pra gente fazer 5 mil munições de foguete. Porque eu acho que com 5 mil balas de foguete, a gente mata uma Bella Noir. Pelo menos, eu acho. A ideia é essa. Se a gente conseguir levar ela com munições de foguete, a gente vai fazer lançar mísseis fixos, colocar anubis pra pilotar eles e ganhar dela, tá? A ideia é essa no final, tá? Vocês viram o trank. Então, esse vídeo, a gente vai começar a fazer isso. Vai preparar isso. Eu não sei quanto tempo a gente vai levar pra conseguir fazer tudo isso, mas a ideia é que a gente consiga, nesse vídeo ou no próximo, fazer isso e ganhar a Bella Noir Libero, tá? Pelo menos é a ideia. Mas pra isso, a gente vai fazer primeiro, deixa eu já explicar e contextualizar vocês, o nosso Jet Dragon e Blasamute perfeitos. O que que seria perfeito? Tirar esse da sorte do nosso Massarico e colocar um lendário, tá? A gente acabou de fazer um perfeito, né? Que vocês viram aí, ó. Só que o IV dele não tá bom. Então a gente vai pegar e melhorar ele sem ser o IV, sem o IV tá bom. Tipo, ele tá bem parecido com o nosso, né? Porém, ele tá com um lendário. Isso daqui é legal. É ruim? Não é ruim. Não precisa, tipo, ele não precisa ser perfeito. Ele vai ser um dos que não vão ser mais mutáveis, né? Mas a gente pode fazer outros melhores. E outra coisa que a gente conseguiu foi, a partir do último vídeo, eu comecei a bridar Jet Dragons. Comecei a bridar vários Jet Dragons. E com isso, a gente conseguiu a passiva de Brutal, né? Porque, não sei se vocês sabem, mas as passivas vêm aleatoriamente quando você tem passivas faltando. Então, por exemplo, eu bridei
esse cara aqui que é lendário, dragão divino, escravo do trabalho, com outro cara que não era nada disso, que na verdade tava lidando lá na outra base. E aí ele veio, me trouxe alguém brutal. E aí eu comecei a juntar pra fazer um dragão divino brutal lendário. Com esse cara, eu comecei a brigar com outro cara, né, que era também a mesma coisa, e aí ele me dropou um cara que era com Brutamontes também. Então agora eu tenho brutal, Brutamontes, dragão divino, lendário, que pra fazer G-Dragon você só pode fazer entre eles. Então esse é o jeito de você conseguir a passiva perfeita para os seus lendários. Você tem que ficar bridando entre ele mesmo até vir na sorte uma passiva perfeita, beleza? Com isso, a gente já tem um 3 estrelas aqui, que a gente vai derreter ele e colocar no nosso perfeito, que a gente já tá quase fazendo ele 4 estrelas, né? Que, meu, vou te falar, vai bolo, vai fusão, vai bridinho aí, tá ligado? Ó, o nosso Frostalion, a gente conseguiu fazer ele 4 estrelas e conseguiu fazer ele ficar perfeito também, nesse mesmo estilo. Fiquei bridando até cair um que vinha com Brutal, fiquei bridando até cair um que vinha com Brutamontes e depois fui fundindo eles e juntando as passivas. É muito tempo de breeding, é muito tempo. Eu fiz isso em off, né? No caso, eu deixei a madrugada inteira. Tanto que, tipo assim, o tanto que tem aqui de coisa, de bolo, de coisa pra fazer bolo e tudo mais, é porque eu deixei o PC ligado 24 horas com eles bridando, né? Teoricamente, e eu abrindo e fazendo bolo. E ela fazer bolo e deixava bridando. E ela fazer bolo e deixava bridando. O Frostalion que chegou no nível 1 já tá nível 23, só nessa brincadeira, pra vocês terem uma ideia. Só fazendo isso. Não enfrentei um chefe, não matei um nada, não saí pra explorar, só fiquei fazendo isso porque gasta muito tempo fazer essa parte da gestão, né? Que o final do game é muito grind. Muito grind pra você ter a galera perfeita, pra você ter os farms e conseguir fazer as paradas. Então, sem mais delongas, já falei demais. Vocês já votaram bastante nos últimos vídeos, tá? Os últimos episódios aí, eu falei bastante sobre a gente fazer uma outra série, começar uma série em paralelo do Power World com outros jogos que vocês têm interesse. Tem gente que comentou no Rush for the Weekend, tem gente que comentou Hades 2, tem gente que comentou Pokémon. Eu quero... realmente, eu vou fazer um vídeo de cada um deles, vou trazendo aqui pra vocês durante a semana, e eu quero o feedback de vocês pra gente poder ver se ficou legal ou não, como que a gente faz, talvez fazer mais de um episódio ali, se não vingar a gente cancela, se vingar a gente continua, até zerar, ou até fazer um desafio enorme, tá ligado? Ah! E de fato, muitas pessoas querem saber quem é o pau mais forte. Muita gente fala, teve gente que comentou que era o Lambal, teve gente que comentou que poderia ser o Anubis, poderia ser outro, mas na real, o bicho que fica mais brabo de todos, independente, tipo assim, ele é o que fica mais forte, não tem, tipo, coloca todo mundo no máximo, com full alma, full tudo, ele é o cara que dá a cor em todo mundo, é o Necromos. É o Necromos, tá? Além dele ser muito style, ele é o mais forte. Ele é o que tem mais status de todos. A Bela Noa chegou com status bem bom, porém não chega perto dele, tá ligado? A Bela Noa Libero ainda tá ali. Ela tem uma passiva muito boa, que é a passiva da bruxa. Só que ela não tem a passiva do lendário. Se ela tivesse a do lendário, ela seria mais forte. Mas como ela não tem, ainda é o Necromos. Primeiramente, a gente vem nessa base, pegar tudo que tem aqui e levar pra lá, pra outra, né? A gente tem bastante coisa aqui. Duas coisas importantes, que é polímero, né? O óleo de pau requintado e leite e ovo pra poder fazer as paradinhas. Com isso, a gente pode tirar todo mundo daqui agora, né? No caso, todo mundo que farma, no caso, e leva pra lá. Pronto, ó. Estamos bem abastecidos, não é mesmo? Agora eu vou fazer só o quê? Vou pegar duas coisas dali só que são importantes... E aí a gente vai procurar nosso novo lar. Porque basicamente, o que a gente vai precisar fazer? A gente vai montar uma mineradora de enxofre, porque a gente precisa pegar, basicamente, são 25 mil enxofres. 25 mil enxofres? É, 25 mil enxofres. Porque 25 mil enxofres fazem pólvora, e a gente gasta 5 pólvoras para uma bala. E aí, dividido isso por 5, dá 5 mil balas. É isso, tá? Basicamente, esse é o rolê. Eu preciso upar meu Frostalion também, tá? Então, além de upar o Frostalion, a gente precisa fazer duas coisas interessantes, que é o quê? A gente tá bridando os G-Dragons
sem ser e ver perfeitos ou quase perfeitos. São só 90, 90 e poucos, tá valendo, né? Só que ele tá difícil de vir um com as passivas boas, tá ligado? Ó, conseguimos um legal agora, pelo menos, com as passivas. Só que aqui, ó, a gente tá tentando juntar esses dois vacilão aqui, ó. E esses dois vacilão tem um IV bom, porém os filhos estão vindo horríveis, tá ligado? E as passivas, né, tão duvidosas. Falando mais uma vez que quanto melhor a passiva, pior o bicho, tá ligado? Agora que eles estão bridando aí que nem louco, vamos lá procurar nossa nova base, nosso novo local, que tem que ser um local bom, tá? Que eu não lembro, na verdade, de cabeça, a nossa base de enxofre. Eu lembro que tinha aqui na praia, tinha algumas, tá ligado? Aqui dentro do vulcão tinha uma ou outra também. Mas vamos dar uma olhada, vamos dar uma olhada. Não seria por isso. A gente vai ali, dá uma olhada e depois volta. A gente tá com o nosso Frostalion perfeito, a gente só precisa botar as almas nele. Então eu preciso farmar almas também. Eu não lembro como que farma almas, a não ser pegando em baú ou achando no chão. Não sei se tem outros meios, eu acho que não. Vou pegar o Jadobi, que ele tá com vertiginoso, ele é bem mais rápido. Opa, opa! É aquilo que estamos vendo? Não, eu vou cair. Será que eu vou poder fazer base aqui em cima por estar tão perto do Astegon? Opa, ó, ó, ó! Nossa, que aqui vai ser horrível. Todo mundo vai se matar o tempo todo. Se eu fizer uma base aqui, tipo, os caras vão farmar isso daqui e morrer no fogo. Vai ser batata, tá ligado? A não ser que eu construa algo. Já pensou? Será que eles deixam eu construir algo para cobrir esse vulcão? Eu acho que não. Eu acho que vai dar ruim. Temos uma possibilidade. Voltamos aqui mais tarde. Bora, já amanheceu. Pra cá. Eu queria achar uma casa que fosse, mano. É que lá em cima não dá porque tem a torre. A torre não deixa. Mas aqui para baixo deve ter algum lugar, tá ligado? Tem que ter algum lugar. Eu sei que lá na praia tem e tal, mas eu quero uma base de enxofre que não seja atacada. E eu queria principalmente uma base de enxofre, se não tivesse um poço de lava que matasse meus bichos. Deve ter coordenada, você agora deve estar comentando várias coordenadas, mas ó, opa, aqui temos uma, hein? Acho que temos uma aqui, hein? Ó, aqui eu acho que não é atacada. Ó, vamos salvar essa coordenada aqui, ó. 762453, tá? Aqui temos uma, ok. Ali tem mais uma possível base. Podia ter vindo de Jet Dragon, né? Seria bem mais rápido. Pronto, vamos fazer naquele lugar mesmo que a gente tinha visto aqui. Vamos lá, fez a base. Pronto. Agora que a gente fez a base, a gente vai colocar a galera pra minerar. Ó, a base só vem até aqui, tá ok. Então a chance da galera vir cair na lava aqui é pouca. Ali é muita, a gente coloca uma parede, qualquer coisa. E é isso. Aí a gente vai colocar os mineradores para minerar, né? Então a gente volta lá na nossa base. Pega cimento, pega madeira, pedra. Pega isso daqui para poder fazer cama. E agora a gente vai lá. Agora a gente vai fazer um baú. Incapacitado já. Já, galera. Já incapacitado. Ferimento leve. Nossa, já tem um cara. Nossa, já. Beleza, deixa a galera para transportar que voa, né? Porque se não voar aqui, vai de base, no caso. Agora, o que eu vou fazer? Vou tampar essa parte aqui para a galera não morrer. Porque, ó, os caras são bons em querer ir para lá, né? Então, o que eu vou fazer? Vou colocar aqui um. Vou colocar mais alto isso aqui. Fazer um muro aqui, basicamente. E belezinha. Certo, aí agora a gente vem, coloca aqui, sobe muros. Inclusive, a gente tem que fazer o negócio de comida, né? Nossa, que foi uma coisa que eu não tirei do outro. Nossa, eu vacilei muito. Eu deixei a parada de comida lá. Eu vou fazer o seguinte, vou aproveitar isso aqui. Aproveitar que aqui não tem nada desse lado. Vou fazer a cama deles aqui. Nossa, mano, essa mudança que eles fizeram no piso ficou horrível. Porque você não consegue mais colocar a escada no chão, tá ligado? Não consigo mais colocar uma escada aqui, se não tiver uma parede. Mano, faz sentido? Não faz sentido. Tem que colocar uma parede pra colocar uma escada, tá ligado? Ou colocar um bagulho do lado aqui, ó, por exemplo. Vim aqui, ó, coloca aqui do lado, aí ele deixa eu construir uma escada aqui, ó. Ou não, nem assim. Na verdade, a parede tem que estar do lado. Ó. Tenho que vir aqui, colocar a parede aqui. Aí ele deixa eu colocar uma escada aqui, ó. Faz sentido isso? Aí agora que tem uma escada, ele deixa eu colocar outra escada? Não, eu vou ter que fazer a mesma parada. Tá de sacanagem comigo, tá vendo? Que bagulho escroto!
arrumar isso, tá ligado? Aí aqui a gente faz a cama da galera. Paradinha de ração, vou deixar aqui. Aí eu vou colocar a minha própria ração aqui. Depois eu pego mais. Beleza. Aí eu vou fazer o seguinte, só para agilizar aqui eu vou ler. 13 camas, tá bom. Eu não vou colocar mais que isso. Vou tirar. Nem precisa de tantos, tá ligado? É mais pra galera farmar o enxofre aqui e ficar de boa. Galera. Ih, mais um incapacitado. Mano, os caras estão caindo em alguma lava aí que eu não sei onde é. Tá? Algo de errado não está certo. Calma aí. Ou eles estão bugando e aparecendo na lava. Pronto, ó. Ó o tanto de palude aqui, ó. Ó o tanto de palude não, o tanto de enxofre aqui, ó. Show de bola, galera. Aqui em cima a gente também vai ter que fechar? Acho que também vai ter que fechar, né? Pra galera não ficar se acidentando. Verdeste, seu inútil! Para de pegar fogo, Verdeste. Morre não, Verdeste, você tá maluco? Aí, ó, mano, esses caras tão viajando na maionese. Como que esses caras tão caindo lá pra baixo? Ideia. Deve ser bug, mano. Não é possível, porque, tipo, vocês viram, o cara teria que subir lá em cima, né? Subir lá pra cair. Aqui pra baixo, nem área de base tem e nem vulcão tem, tá ligado? Então, o cara não conseguiriam ir pra lá, além das montanhas na beira do mar, tá ligado? Então, sei lá o que que tá rolando. Aqueles malucos ali. Vou botar uns guarda-costas aqui. Orsark pra trabalhar. Orsark trabalha bem, mas trabalha muito. Preciso de alguns que voam pra justamente não pisar no fogo. Vou botar isso daqui. Aqui, ó. Pegar os Ragnarok dessa região mesmo e usar eles. Pronto. Cadê os quebra-quebra? Vou botar um Astegon aqui. Resolvido. Aí quebra tudo, faz as paradas. Ah, não, galera. Não vem querer brigar aqui agora, não. Não vou brigar aqui não. Pronto, ó. Resolvido o problema. Aê! Todo mundo feliz? Todo mundo feliz, né? Aê! Ai, daqui, maluco. Ó, o cara caiu na lava e não morreu, é isso? Olha essa. Meu Deus, quase que eu caí. Eu caí na lava. Nossa, eu tô atacando minha base. Tudo zoado. Pronto, ó. Base está minimamente feita, tá ligado? Talvez a gente possa ser atacado por aqui, não sei. Mas vamos descobrir isso em algum momento. Não vai ser agora. Deixar a galera aqui com ração. Eu só preciso fazer a parada da praia mesmo. Pra galera descansar. Ó o tamanho do Astegon. Deixa eu tirar esse Astegon daqui, na real. Vou botar um Astegon bridado. Ou melhor, acho que eu vou colocar o Menashe. Menashe é melhor. Pois Menashe aqui é o boss, né? Benachinha aí trabalhando. Eu vou lá buscar palúdio. O bom é que a gente tem uma base perto do Jet Dragon. Agora pra farmar ele ficou mais fácil. Na real, deixa eu fechar esse bagulho aqui. Ó, Zephyr, de onde tá vindo. De onde que esses caras tão vindo, mano? Tem que fechar isso aqui, não é possível, cara. Tem que cercar porque os caras tão saindo fora, mano. Faz nem sentido isso. Cadê? Os caras têm que querer muito sair pra poder passar por aqui, tá ligado? Tem que querer muito, muito. Mas tá valendo. Fechamos o que tínhamos que fechar. Pronto, resolvido. Tá tudo de boa. Tudo de boa, tudo tranquilo. Deixa a galera farmando enxofre aí. Aí a gente vai pegando enxofre e levando pra outra base pra fazer munição. Como eu falei, a gente vai precisar de muita munição, muito enxofre. Deixa a galera. Nossa. Vacilo meu. Beleza? Sucesso. Agora a gente vai lá buscar o nosso G-Dragon perfeito ou Vazamute perfeito, quem ficar pronto primeiro. E vai fazer mais. Ó, levou um tempo, né? Pra gente achar a base, fazer as paradas. Deu tempo da galera fazer aqui. É porque eu parei nesse meio tempo, fui jantar e voltei. Né? E aí, o que acontece? A gente fez bastante Jet Dragon, bastante Blazamute. E a gente vai deixar nosso Jet Dragon 4 estrelas, nosso Blazamute 4 estrelas. E vamos ver se a gente vem um com a passiva perfeita. Brutal Brutamontes, ó. Opa, já temos um Brutal Brutamontes. É bom. Olha o tanto que foi feito aqui. Opa, um perfeito!
Isso, meu chapa. Conseguimos um perfeito já. Vamos abrir esses daqui. E aí a gente vê qual é a daquele lá, tá ligado? Porque assim, depois a gente vai precisar upar. E nada melhor do que upar fazendo o quê? Matando e caçando lendário. Então nesse vídeo aqui a gente ainda vai pegar. A gente fez a nossa base, nosso farm de enxofre para preparar as coisas para a próxima base, que é a luta contra a Bela Noir. Mas antes a gente vai fazer o quê? Pegar, fazer o Blasamute ficar perfeitinho, né? Ver se ficou perfeitinho. Upar eles até os 50. A gente upa todos eles aí, tanto o nosso Frostalion, como o nosso G-Dragon, que vai ficar legal também, o Blasamute novo, que vai estar com a passiva do lendário. E aí, depois disso, a gente vai fazer os outros lendários que faltam, que é Paladios e Necromos. E por último, a última torre. A última torre, se não me engano, tem 200 mil de vida. A Bela Noir Libero, ela tem 400 mil e alguma coisa. Tá ligado? É uma pequena grande diferença, né? Para vocês terem uma ideia de como que ela é muito mais difícil. Vou pegar os últimos aqui. Tem bolo a roda aqui. Vamos deixar mais pra cá. Beleza. Eu acho que vai faltar espaço na box. Mas desses dois aqui, o que a gente tá esperando? A gente tem um Brutal, Brutamontes, Lendário Divino, tá? O IV não importa tanto, mas importante é a passiva. Que assim, o Jet Dragon a gente ainda não conseguiu com a passiva correta. Opa! Já veio de prima. Um muito bom. Ó, tá atacando a gente, mas eu tô pesado. Pera aí. Brutamontes. Nossa, ele tá vindo bem estragadão, né? Cheio de sujeira. Eu não sei se esses caras aí vão dropar alguma coisa de interessante, mas vamos lá tentar ver. Armar eles lá rapidão. Nossa. Nada a ver com nada esses. Opa, um Brutamontes puro. Ótimo. Nossa, ficou alguns no chão, né? Eu vou ter que gerar espaço lá, mas deixa eu fazer um negócio primeiro. A galera. Beleza. Juntou todo mundo aí? Então vai. Ah, claro que tem que ter um atrasado do Enem, né? Claramente. Como é, amigão? Você não queria vir na minha base? Cadê minha hospitalidade? Toma. Obrigado. Ó, droparam seis pergaminhos de placa de. Ah, boa! Vamos guardar as coisas aqui, guardar as coisas aqui. Agora a gente tem que liberar espaço na caixa de pau. Esse aqui, ó. Pegar esse. Aí, acabou. Quatro estrelas. Temos um G-Dragon com quatro estrelas. Depois a gente derrete num outro G-Dragon com quatro estrelas. Tá valendo. GG, sucesso. Vamos lá, a gente tem um Brutamontes. Só Brutamontes. E aí a gente tem um lendário Brutal Dragão Divino. Ah, os dois são. Nossa, que ruim, mano. Que ruim! Vamos lá, deixa esses dois aí. Até fazer outro. Aqui eu quero ver quem tá aqui. O que que eles são? Esse aqui só precisa de um Brutal, né? Brutamontes, no caso. Pô, perfeito, cara. Perfeito. Ó, maravilhindo. Vai ficar com a defesa de merda. Vai ficar com a defesa de merda. Mas tá valendo. Os dois aqui. Aqui a gente deixa uma galinha e uma vaquinha para fazer mais bolo. Pronto, bora. Agora vamos lá fazer o G-Dragon e o Frostalion. Primeiro vamos no Frostalion pegar. Antes de mais nada, vamos lá na outra base. Vem cá. Falta quantas? Nossa, falta três. Tá bom, bora. Aqui você vem para o PV. Ah, eu acho que eu tenho pontos suficientes para fortalecer meu segundo time. Pronto! 1.300 de ataque já no nível 30, tá? 1.700, 1.300. Essa é a pequena diferença aí de um lendário. Vamos enfrentar o G-Dragon. Mas a gente me perguntou se tiraram o bug dele e tal. Se tiraram na última atualização, né? Na última grande atualização. Eles fizeram com que voadores e flutuadores, né? Não tomassem dano de queda, tá? Então,
qualquer um que tenha o poder de voar, assim como Dragon, Frostalion e tudo mais, não toma dano de queda. Acho que o Frostalion ainda toma porque ele ainda pisa no chão que nem o Shadowbeak. Eu não vou colocar o meu Frostalion de nível 30, apesar de ele estar forte, porque ele vai tomar um golpe só de fogo e vai de base. Eu acabei de fazer ele, eu quero pelo menos testar, né? Tipo assim, esperar ele chegar no nível 40. Se bem que eu podia ter dado o scroll dourado pra ele, né, mano? Pra ele upar rápido. Sou muito burro, velho. Você é louco. Vamos lá, volta. É um arrependido. Nossa, que status horrível você já é, Dragon. Mas você vai ser, sabe o quê? Fuji! Bola de fuego. Meu Deus. Nem precisava estar com o bagulho de ver, pera aí. Putz, eu tô com Verdash. Nem devia estar com Verdash aqui. Tomei muito dano, calma. Meu Deus do céu. Sai de mim! Vai, Genial, arrebenta ele. Tem que ajudar o Genial, porque senão o dano dele não é tão alto. Meu Deus do céu! Chão desnivelado, desgraçado! Meu Deus! Eu tô pegando fogo! Não posso cair lá embaixo. Se eu cair lá embaixo, já era a treta. Porque até eu voltar, o menino resetou. Nossa. Sai daqui! Mano, mesmo já tendo derrotado ele antes, tá ligado? Meu Deus! Vambora. E contra ele eu não tenho muita vantagem. Pelo menos não com esses que eu tô aqui agora, né? O cara só encosta em mim e me dá dano. Ai, tomei. Vem, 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 vem. Ainda bem que ele veio fácil, de primeira. Tá ótimo. Dragão divino e estrategista inabalável. Tá bom. Você é louco, cachoeira. Sempre acho que, mano, às vezes o cara vai vir aqui me dar um golpe desprevenido. Por isso que a próxima luta contra os lendários vai ser muito difícil, né? Porque são dois. E qualquer um deles que me acertar sem colete é hit kill, mano. Tem segredo não. Tem desculpa.
Eu tô com um bagulho, vamos gastar, vai. Por mais que a base esteja aqui perto. Fala, galera, como vocês estão, os queridos? Ó, farmaram bem, né? Vou pegar aqui umas coisinhas aqui e vou voltar lá pro meu cafofo lá. Que eu vou sacrificar ele e ver se vem o que queremos, né? Inclusive, é sem cerimônia, porque esse cara aí merece. Cadê você? Vou botar pra fazer pólvora. Que a gente já consegue fazer algumas aqui, ó. Opa! Milão, hein? Quase, hein? Tá bom, já vai dar pra fazer bastante munição das que a gente precisa. Vou fazer o seguinte, vamos evoluir o nosso Frostalion. Frostalion, tá nível 34, né? Se eu te dar um desse? Nossa, preciso de muitos pra fazer você evoluir um nível, né? Vou fazer o seguinte, toma, dois níveis. Cadê? Opa, nível 50 você, vai. Pronto, Frostalion. Ó. Ó, mais um. 43, hein, Frostalion? Agora você tanca ele, hein? 1.800 de dano. Já passou o nosso Blasamut, tá? Inclusive. Falando nisso, tá faltando alguma coisa pro Blasamut ali. Peraí. Acho que na época que eu fui fortalecer o Blasamut... Ah, defesa, mano. Olha só, pronto. Agora sim. Todo mundo bem upados, menos você, Shadowbeak. Felizmente. Por enquanto, Shadowbeak. Por enquanto. Quem sabe sua hora vai chegar já. Eu só vou fazer a galera perfeita aqui, ó. Fazer o Jet Dragon pra poder ganhar do Necromos, é claro. E da Bela Noir também. Porque um divino, um Jet Dragon perfeito, basicamente, deve dar pra solar a Bela Noir normal, né? A Bela Noir Libero vai precisar de uns 10. Só pra vocês terem uma ideia da diferença. E é isso. Pronto. Beleza? Show de bola. Upamos. Fizemos nossa base. Conseguimos, na verdade, dar uma evoluída. Esse episódio foi um pouco mais tranquilo em relação a isso. No próximo episódio, a gente vai terminar de fazer, né? Como já vai ter farmado bastante pólvora, a gente vai conseguir fazer bastante munição de foguete. E vai poder depois preparar nossa base pra ganhar dela só na base da foguetada. Demorou? E é isso, pessoal. Quero saber o que vocês acharam. No próximo a gente ganha do Frostalion de novo. Tenta dropar mais algumas munições. E talvez já esteja apto a fazer Paládios e Necromos. Aí a gente vai ver se a gente vai batalhar contra eles. Acredito que a ordem, se não for essa, vai ser parecida, tá? É, Paládios e Necromos, Bela Noir Libero ou Bela Noir Fogueteira. E aí depois a gente luta contra o último Victor Frankenstein aqui. E aí Bela Noir Libero de fato, que acho que é o mais difícil possível que a gente vai conseguir em um curto período de tempo. Depois, pra fazer a Suprema, vai farm aí, como eu mostrei pra vocês. É um poder imensurável, tá ligado? O dela. Então a gente tem que se preparar bem, senão o bagulho não acontece. Demorou? Quero saber o que vocês acharam. Comenta aí embaixo, a gente se vê no próximo vídeo. Valeu, falou, é nóis.